tráfico intenso por aqui. Cuidado, hein? Amigos, né? Aproveita aí, tenho que fazer outra entrega. Chegando na zona de desclassificação. Que lindo dia pra dar uma volta. Acompanhar a tempestade. Siga adelante. Continua. Vai!
chegar ao festival vence. Vamos! Horizon, estamos no México. Já tivemos uma chuva de carros, mas todas as atenções estão na estrela, chegando ao festival nesse exato momento. Se você acabou de chegar ao Horizon México, prepare-se para surpresas. Preparem-se para a maior aventura Horizon das suas vidas. Ouviram isso? É um avião de carga correndo lado a lado contra um AMG-1. Temos alguém especial conosco. Deem as boas-vindas ao Horizon México para nossa estrela principal. É uma trovoada de fiesta, amigos! Nunca teve nada assim na história do festival. Esperem e verão. Chegando o Kate! Logo vocês vão ver! Chegando o Kate! Testando, testando. Testando o microfone. Um, dois. Um, dois. Colega, no que você estava pensando quando pulou do avião? Fiz de tudo para não pensar nisso. Jamie me disse para esperar grandes coisas vindas de você, mas nada tão... tão... espetacular? Sim! Ele... tenho tanta coisa para te mostrar. Cerros, desiertos, la selva, pirâmides, la belleza de México. Sua pronúncia estava muito bem, aliás. Tá melhorando, mas se o seu plano é dar uma passada no festival, vai precisar de um desses. Sem promessas, refa. Isso é seu, não? Como foi o seu voo? Nada mal. O procedimento de saída foi um pouco difícil. Aposto que sim. O Ramiro vai cuidar das suas expedições, eu vou coordenar a logística do festival, e aí resta só... Primita! Vem! Olha lá quem você chama de primita, primito. Eu vi o que você fez no Reino Unido. Vamos a ser de banda. Alejandra, certo?
Se os boatos sobre o que você consegue fazer com um motor forem verdadeiros, com certeza seremos. E aí, conseguimos aquela encomenda? Chegou hoje de manhã. Isso! Caramba, que fantástico! Essa é uma coleção e tanto, você tem bom gosto. Vou levar pra garagem. Mas qual você vai tirar primeiro? Ah, o A90 Supra. É a última versão de um dos carros mais icônicos do mundo. Boa escolha. Ainda mais se você gosta de drift. Vamos levar esse Supra pra um rolê. Massa! E que tal uma placa personalizada? Beleza. Vou pôr o resto dos seus carros na garagem. Só me deixa aproveitá-los mais um pouquinho. Olá, X. Sei que acabou de chegar, mas nossa primeira exibição tá pronta para começar. Nós apenas precisamos da estrela. Espero que esteja tudo pronto para isso. Tudo pronto! Chego aí já já. Fala galera, Scott Steiner na Base Arena. O Festival Horizon chegou e caramba, grandes planos. Mas antes, nossa estrela tá aqui e vai estrear nosso novo evento de exibição. Tudo pronto para um aerofólio e uma prece? Com certeza! Quê? Como assim? Que demais! Horizon, grandes notícias! Tenho que ir! Falou! Fui!